lá o meu vlog. Ué! Estamos aqui no nosso quarto. Os meus pais estão invadindo o nosso quarto. Vamos para a piscina outra vez, Vasco. Vamos? Vamos jantar agora. Eu vou deixar aqui a câmara, mas pronto, vamos jantar, são muito e tal. Nós temos jantar todas as noites, podemos ir ao buffet ou então temos um restaurante com mesa e horário marcado, mas hoje atrasámos um bocadinho, então vamos ao buffet. E é isto, depois a ver se nos outros dias eu falo aqui um bocadinho mais, hoje foi o dia em que chegámos, tivemos de tratar check-in, cartões, tivemos a conhecer um bocadinho o cruzeiro, isto é enorme. O nosso quarto tem uma varanda que eu depois mostro-vos durante o dia, aliás, acho que já mostrei aqui no vlog. E pronto, é isto, vamos jantar. Amanhã. Duas, acho eu, toda a gente almoça esta hora, portanto. Acho que prefiro vir mais cedo, mas pronto, tirei arroz, filetes de peixe, batata, chili e cenoura para começar. O Vasquinho e os meus pais, o João também foi buscar para ele. E hoje viemos a um buffet diferente, no piso 19, mas está super lotado. Eu acho mesmo que é a hora que toda a gente vem. Mas pronto, não é impossível, há imensa comida sempre a sair e o atendimento é ótimo. Pronto, é isso, vamos almoçar. Bom dia, Génova! Já viste, Vasco? O que é isto? Uau! É o quê? Barco! Barcos, pois é! Uau! Anda a ver, João! Buenos dias, hoje estamos em Génova, Itália. O navio vai ficar só até às 3 e tal, não é? 3 e portanto, meia. Nós viemos só dar uma volta de táxi. Eu queria fazer uma excursão a Porto Fino, mas a família não concordou. Então, olha, não sei o que é que nós vamos ver. Mas pronto, malta, é isto. Vamos passear um bocadinho ao centro, provavelmente vamos almoçar aqui também e vocês vão acompanhar tudo. Supostamente é um palácio, acho que há exposições, é mesmo bonito. Agora estamos a perceber que devíamos ter ido a Porto Fino, eu estou um bocado chateada. Mas pronto, olhem o que é, ainda por cima está tudo fechado, não há restaurantes para comer, que hoje é domingo. Para a próxima já sei. Aliás, se fizerem este cruzeiro, por favor, vão a Porto Fino. Com bom aspecto. Temos aqui uma tábua de degustação. O pai é mesmo palhaço. Vais estar a comer focaccia? Olá! Onde é que está o teu pão? E a mamá está a zero. O teu pão? Está a classe. É bom? Olha. Está aqui. Olha, é bom? Gostas? Bom dia, segunda-feira, é o nosso primeiro, segundo, terceiro, quarto dia. Olá, Vasco. Vamos tomar um pequeno almoço? É? Hoje vamos ao restaurante, sem ser buffet, ao restaurante que é à carta, que também está incluído. Ainda estamos a navegar, ainda não chegámos ao porto de Nápoles. Chegamos por volta das 11h30 e neste momento são... 8h45. Conseguem ver ali o mar? Acho que não conseguem. Depois eu tento mostrar melhor. Ontem à noite eu andei neste escorrega, malta. Neste. Lindo.
Can I? Yes, chamar quem? Quem? Avó? Avó? Os elevadores também são qualquer coisa. Pronto, foi este restaurante que viemos ontem, eu não trouxe a máquina. Aliás, estes são vários. Basicamente, quando vocês fazem a reserva, é-vos atribuído sempre o mesmo restaurante, o mesmo horário, que podem escolher, e a mesma mesa para jantar. Mas ao pequeno almoço, almoço também podem vir cá sem mesa marcada. Isto não é buffet, é mesmo à carta. Pronto, estão a ver. Estes aqui não são buffet, são à carta. Estes têm aqui o... Podem dar scan e escolher. E pronto, é menos confuso que o buffet e também está incluído. Tem opções sem glúten e sem lactose, são menus diferentes, basta vocês pedirem. Pronto, a dificuldade aqui é o Vasco não comer açúcar, porque há muita coisa com açúcar. Estamos na luta. Estamos em Itália, estamos em Nápoles. Agora neste momento são 2h39. Tomámos o pequeno almoço logo cedinho, estivemos no Baby Club, acho que gravámos aqui umas coisas, tinha uma grande vista. Depois, entretanto, chegámos a Nápoles, fomos almoçar ao meio-dia e pouco. Descobrimos que, além do buffet, podemos ir ao restaurante com o menu, sentados, onde servem à mesa. Também ao pequeno almoço e ao almoço, portanto, hoje fizemos isso para evitar tanta confusão do buffet. E pronto, agora estamos em Nápoles, vamos a Pompei. Tínhamos uma excursão a Capri que foi cancelada por causa da meteorologia. No entanto, não está a chover, mas eu acho que o mar se calhar está um bocado agitado e por isso não deu para irmos. E apanhámos agora um táxi para Pompei, vamos visitar e é isto. Vou tentar mostrar o baixo. Bem, viemos de Pompei aqui um bocadinho ao centro de Nápoles. Tem estas galerias super bonitas, a Galeria Umberto I, que acho que é bastante conhecida. Nós, entretanto, fomos a uma pizzaria que é mais ou menos 5 minutos daqui, que era muito boa, mas não gravámos. Estamos assim um bocadinho de pressa. Temos uma hora para ir para o barco, vamos agora. Está a ficar frio. Vamos, Vasco! Bora! Hello malta, espero que estejam bem. Estamos no nosso quinto dia. Ontem fiquei sem bateria, estávamos em Nápoles. Depois voltámos ao barco, jantámos, foi muito giro. O jantar foi ótimo, foi no restaurante também. Tem sido incrível a comida, o atendimento. Estamos mesmo muito surpreendidos. A limpeza, tudo, sempre tudo impecável. Muito cuidadosos com todas as pessoas, com quem tem bebês especialmente. Também temos sentido isso. E pronto, hoje é o quinto dia, estamos em Messina, ainda não saímos do barco hoje, entretanto o Vasco fez uma cesta antes de almoço, acabámos por ficar aqui, eu e o João fomos àquele escorrega gigante
entretanto com uma lente super pesada para estar a gravar, mas pronto. Agora viemos aqui um bocadinho ao Lego Room, que é onde ficam os clubes dos bebês. Há clube para bebês, para crianças, para junior, teenager. Vocês têm horários onde podem vir com os bebês, outros onde os podem deixar. Nós sempre que vimos, vimos com o Vasco, e ali atrás é o Lego Room, que basicamente tem um horário para virmos com ele, é do meio-dia às 13. Eu acho que o resto do tempo ele tem que, se vier, tem que ficar sozinho, para nós preferirmos vir com ele. Já vos mostro um bocadinho. Agora não sei se vamos passear ou não, porque eu e a minha mãe temos uma massagem às 5, são 2h30. Basicamente nós ontem tivemos uma excursão cancelada, então devolveram-nos esses créditos no cartão. Nós andamos sempre aqui com um cartão. Não há cartões de multibanco nem pagamentos cá dentro, fazemos tudo com este cartão. E como nos devolveram os créditos, nós decidimos ir ao spa, visitar, conhecer e marcar uma massagem para hoje. E depois amanhã eu e o João vamos mesmo usufruir do spa também. E pronto, muita informação, porque eu não tenho falado aqui muito, então olha, agora disse várias coisas. E é isto, vou-vos mostrar um bocadinho dos clubes e depois provavelmente ou vamos sair do barco ou então não saímos e ficamos no barco o resto do dia, já vos digo. Entretanto, ontem estava frio, chuva em Nápoles e hoje estão 26 graus aqui. Portanto, o meu conselho é que vocês tragam sempre roupa para duas estações, porque ontem estávamos de camisola de malha, eu pelo menos super grossa, e casacos para a chuva, e hoje estou de t-shirt, calções e sandálias, por isso os dias mudam muito também. A vista aqui, casas de banho, lavatório para os pequeninos, tudo organizado, que é a sala de Lego. Eu não vou gravar muito porque também é a privacidade de outros pais e outras crianças, mas é muito, muito, muito giro. Está ali o Vasco. Pronto, olha, a trocar a fralda. E pronto, isto é muito giro. Tem imenso espaço para os miúdos. Esta sala é mesmo da Lego. Aqui é o Lego duplo, onde eu andei a brincar com o Vasquinho. E ali é mais Legos mais pequeninos. E pronto, é isto. Cruzeiro, ups, ali, e agora saímos do barco e vamos dar uma volta de comboio. Vasco! Vasco! Vais andar de comboio! Está tudo feliz! Quer dizer adeus? Vamos dar uma volta de comboio, 45 minutos. Negociei 10€ para mim e para a minha mãe, 15€ para eles. O Vasco não paga. Bem, nós fomos fazer aquela tour no comboio. Mostrei aqui alguns sítios de Messina, que fica em Sicília. Depois voltámos, eu e minha mãe fomos fazer a massagem. Malta, foi divinal. Foi mesmo muito, muito, muito bom. Entretanto, agora vamos jantar. Portanto, já estamos aqui vestidos. Está tudo à minha espera. Está o João a fazer-me pressão. Olha para isto, não pode ser namorado de influencer. Não pode. Pronto, estou assim, com este conjunto que usei nos meus anos, de malha brilhante. Esta camisola branca, porque hoje supostamente é noite branca, então uma pessoa, um apontamento. E agora vamos jantar, já me estou a sentir pressionada. Vou levar a câmara hoje para o jantar. Vocês aqui podem sempre ver onde é que são as coisas. O andar, tudo, super bem explicado. Depois aqui tocam no andar que querem ir e aparece-vos o elevador que é. Há vários elevadores, como podem ver. O Vasco ama estes elevadores. Eu estou aqui. Como eu já disse, é-vos atribuído um restaurante uma hora. Este é o nosso.
E é mesmo um restaurante do género. Eu acho que já disse isto aqui, mas pronto, sentados à mesa, com menu, é mesmo fixe. E as pessoas são super simpáticas, o atendimento é ótimo. Isto é enorme, há imensos restaurantes, mesmo. Já estamos nas entradas, tivemos várias opções. Eu escolhi aqui um folhado de feta e espinafres. O João tem carne maturada. Não sei se vos consigo mostrar. A minha mãe tem aqui uma salada, o meu pai também. A entrada do Vasco é aquela massa. Está aqui. Oi. Ai, não sei se está a focar. Não consigo mais. E hoje é hambúrguer. Tinha outra opção, mas eu achei que não era. Ele também não ia gostar muito. E como ele está super seletivo, e como a entrada já era massa, pronto. E pode sempre comer da nossa comida também. Depois já vos mostro os pratos. O meu prato principal, lasanha. A minha mãe tem cordeiro com cuscuz com legumes, passas e amêndoas. E o meu pai e o João também têm lasanha. É isto. E o Vasco já está na melancia. Já tivemos que pedir melancia extra. Vai! Vai! Vai aonde? Diz, amor! E hoje é festa branca, está tipo 90% das pessoas de branco. Tiramisu para a sobremesa. Comer com uma criança, be like. Agora vamos ver se adormecemos o Vasquinho e se depois o pomos no carrinho e vamos ver a festa ou se ficamos logo aqui. Até amanhã! Bom dia, malta! Literalmente, malta. O Vasco está a delirar com os barcos. Que lindo! Ah, viste aquele barco ali, João? Hã? Anda cá! Ai, aquelas casinhas às cores, que giro! Hoje temos uma excursão, malta, por isso acordámos bem cedo. Já temos que lá estar às 8h45, ainda estão aqui no almoço. Aquele ali! Boa de agir! Muito do Vasquinho. Quem? O quê? Os barcos? Os barcos? Ok. Isto é lindo! Já começamos a discussão com um guia a falar espanhol, porque não havia português, mas é super perceptível. Estamos agora no Porto de La Valleta, que é a capital de Malta. Pouco mais de 315 km quadrados, com uma população que sobre. Primeira parada. Os botes não marcham hoje. Estou a trabalhar na azeitona. Bye! Have a nice day! Saúde! Continuamos a nossa tour, quase a acabar. Que horas são? Faltam 40 minutos mais ou menos. Isto é muito bonito. Lá em cima. Portanto, o Vasco adormeceu, agora adormece assim, facilmente. Exato, viajar com o filho é assim. 1841. Ai, que lindo. Está bonito aqui. Acho que Malta é uma das minhas paragens. Não é? Sim. Queria ter ido a Porto Fino e não fui, se calhar. Ou Cabo. E esta é a... Ai, que giro. Uau. Da Ensenada. Já voltámos ao barco da excursão, já troquei, estou aqui de biquíni e vestido, porque além de estar muito calor, estão 29 graus mais ou menos, ao contrário de outras cidades onde nós parámos que até choveu, por isso é mesmo bom trazerem roupa adequada a várias possibilidades de meteorologia. Quero ir à piscina hoje, agora vamos almoçar, mas depois em princípio vamos à piscina e também vamos ao spa, porque ontem reservei spa para mim e para o João.
Este serviço vocês têm que pagar à parte, mas o spa é incrível. Nós fizemos uma visita, então achei que era uma coisa que valia a pena. Também não gastámos praticamente dinheiro nenhum em compras cá ou em coisas extra, por isso achei que o spa compensava. É um day pass para casal que ficou por 80€ para os dois e podemos ir 3 vezes hoje, por isso vamos aproveitar, mas não vou levar a máquina, vou tentar gravar um bocadinho só com o iPhone para vos mostrar. Por isso, agora a câmera vai ficar aqui, o vlog vai ficar aqui, nós vamos almoçar, vamos aproveitar o barco e é isto, até já. Bom dia ao nosso 7º dia, acho eu, de navegação. Hoje é o dia todo no mar, estou aqui a procurar almoço agora. Vim para a esplanada e já falo mais um bocadinho com vocês. Não sei se estão a conseguir ouvir alguma coisa, está imenso barulho. Hoje supostamente há tempestade ao chegarmos à Península Ibérica, então as piscinas vão estar fechadas à tarde, por isso vamos aproveitar os últimos momentos de piscina agora de manhã. O Vasco ama esta. É no piso 20 dos escorregas, é a piscina dos miúdos. A água é quentinha e tem imensas coisas para eles brincarem, é mesmo muito gira. Tem um escorrega ali também. Agora viemos almoçar, o Vasquinho tem andado a comer maioritariamente fruta e pão e massa, tem pedido pizza, queres um garfo? E pronto, aqui tem vários tipos de massa, carne, cenoura, feijão, amêndoa. Estamos aqui com vista mar, vamos atravessar uma tempestade, depois eu conto-vos como é que isto é. É o quê? Massa. Entretanto, eu pedi gluten free pasta e eles têm imensas opções. Enviaram também aqui um prato de peixe e uma entrada. Também tinha tirado aqui nachos, cenoura, feijão, amêndoas, frango e este caril de legumes. Eu vais continuar a adorar a massa com peixe, já tive que ir buscar mais. Faz bagunça, faz, mas ao menos come. E é isto. Sesta pós-almoço. Senhor! Estes dois. Thank you.
Já escorreguei e já se nota uma maior ondulação. Buenos dias, malta, bem-vindos ao último dia. O João está aqui a tentar ajudar-me. Pegámos agora nas malas. Vocês deixam à porta do quarto até o horário que vos dizem, não se feita à meia-noite. Depois vêm aqui buscar, tipo aeroporto. Tudo muito bem organizado. Vamos lá, bora. Vamos sair aqui do terminal. Já saímos do terminal. Tchau! Ah, que lindo! Foi tão lindo. Agora vamos apanhar um táxi. Meu pai está a dizer que roubam os turistas, enfim. É o Vasquinho. Despachámos as malas para um serviço que as entrega no aeroporto. Fica tipo 10€ por mala. Não é barato, mas para estarmos o dia todo também era muito chato. Então apanhámos um táxi e já estamos no centro de Barcelona. Vamos à La Boqueria, ao mercado. Isto é muito bonito. Vasquinho com o João, minha mãe, meu pai. Mãe, pai. Olá. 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 Olá.